de María Maria Com Nossa Senhora Por Monsenhor Ascânio Brandão Segundo Santo Afonso Canal Leconde Caros ouvintes, caso queiram acompanhar o que é, que é lido, Já sabem, isso é possível Graças ao site Ruma Santidade O link está no descritivo Há no descritivo também links Caso você queira ajudar o canal contribuindo com centavos que serão muito bem-vindos ou qualquer quantia que seja via Pix Apoia Silvaquinha. Também é possível auxiliar comprando livros que chegaram até mim pela lista de desejos da Amazon ou tornando-se um membro. Torne-se um membro, você também basta clicar no Seja Membro. Muito obrigada pela presença. Eu peço para que também, por favor, curtam, compartilhem, comentem, inscrevam-se no canal, porque tudo isso gera engajamento e faz muita diferença. Peço também para que, por favor, orem por mim. E por todos nós. Que Deus vos abençoe, meus caros. Seguimos para a meditação do dia 22 de maio. Maria, nosso refúgio nas tentações. O demônio tem medo da mãe de Deus. Não só do céu e dos santos é Maria Santíssima Rainha, senão também do inferno e dos demônios, porque os venceu valorosamente com suas virtudes já desde o princípio do mundo tinha Deus predito a serpente infernal a vitória e o império que sobre ela obteria a nossa rainha eu porei inimizade entre ti e a mulher ela te esmagará a cabeça mas quem foi esta mulher sua inimiga senão Maria que com a sua profunda humildade e santa virtude sempre venceu e abateu as forças de Satanás como atesta São Cipriano é para se notar que Deus falou eu porei e não eu ponho inimizade entre ti e a mulher isto faz para mostrar que a sua vencedora não era Eva, que já então vivia, mas uma sua descendente. Esta devia trazer a nossos primeiros pais, como diz São Vicente Ferreri, um bem maior do que aquele que tinha perdido com o seu pecado. Maria é, portanto, essa excelsa mulher forte que venceu o demônio e, em lhe abatendo a soberba, lhe esmagou a cabeça, conforme as palavras do Senhor. Ela te esmagará a cabeça." Duvidam alguns se estas palavras se referem a Maria ou a Jesus Cristo, porque os 70 traduzem autós, isto é, Ele esmagará a tua cabeça, mas em nossa vulgata, única versão da Sagrada Escritura aprovada pelo Conselho de Trento, lê-se IPSA, ela, e não IPSI, ele. Assim também o entenderam Santo Ambrósio, São Jerônimo, Santo Agostinho e muitos outros. Mas como quiserem, é certo que ou o filho por meio da mãe ou a mãe por virtude do filho venceu a Lúcifer. Este espírito soberbo foi, portanto, para sua vergonha calcado aos pés por esta virgem bendita, na frase de São Bernardo. E como prisioneiro de guerra, é obrigado a obedecer sempre às ordens desta rainha. Diz São Bruno de Segni que Eva, vencida pela serpente, mostrou-se à morte e às trevas. Maria, porém, vencendo o demônio, nos trouxe a vida e a luz. E de tal modo o atou que ele não pode mais se mover para causar o menor dano aos seus devotos. É bela a explicação que dá Ricardo de São Lourenço ao trecho dos Provérbios: O coração do homem, isto é, de Cristo, põe nela a sua confiança, e ele não necessitará de despojos. Pois Maria enriquece seu filho com os despojos que arranca ao demônio. Deus confiou a Maria o coração de Jesus. Para que ela o faça amar pelos homens, comenta Cornélio a lápide. E assim não lhe faltarão despojos, isto é, almas conquistadas, porque Maria o enriquece de almas, das quais despoja o inferno, livrando-as do demônio com seu poderoso socorro. É a palma um conhecido símbolo de vitória. Por isso foi nossa rainha colocada no alto trono, à vista de todos os potentados celestes, como palma em sinal de segura vitória que a si mesmo podem prometer-se todos aqueles que se põem debaixo do seu patrocínio. Eu lancei em alto os meus ramos como a palmeira em Cádiz. Isto é, acrescenta Santo Alberto Magno, eu estendo a minha mão sobre vós para vos proteger. Filhos, parece Maria nos dizer, quando o demônio vos assaltar, recorrei a mim, olhai para mim e tendi ânimo. Porque em mim, que vos defendo, vereis juntamente a vossa vitória. Por isso, recorrer a Maria é um meio seguríssimo para vencer todos os assaltos do inferno. Ela é também rainha do inferno e senhora dos demônios, pois que o subjulga e doma. Diz São Bernardino de Sena. Daí vem ser Maria chamada, terrível como um exército em ordem de batalha. Pois sabe ordenar bem o seu poder. A sua misericórdia e os seus rogos para a confusão dos inimigos e benefícios dos seus servos, que nas tentações invocam o seu poderosíssimo nome. Semelhante à vinha de frutos de suave odor, fala dizer o Espírito Santo. Aqui observa São Bernardo. Dizem que toda a serpente venenosa foge das vinhas em flor. Assim fogem os demônios das almas afortunadas que sentem o perfume da devoção de Maria. Ela é comparada também ao cedro. Crescendo, me elevei como cedro do Líbano. A semelhança do cedro, que é incorruptível, ficou também Maria, isenta do pecado. E como o cedro afugenta com seu odor as serpentes, observa Hugo Cardial, com sua santidade Maria afugenta os demônios. Por meio da arca, os israelitas obtinham suas vitórias nos combates. Graças a ela, triunfaram de seus inimigos, sob Moisés. E quando se elevava a arca, dizia ele... Levanta-te, Senhor, e dissipem-se os teus inimigos. Assim foi tomado Jericó, assim foram desbaratados os filisteus, porque a arca de Deus estava naquele dia com os filhos de Israel. Ora, como se sabe, era a arca a figura de Maria. Assim como na arca estava o Maná, observa Cornélio a lápide, no seio de Maria está Jesus, de quem o Maná era a figura. Por meio desta arca, concede-nos Ele a vitória sobre o mundo e o inferno. Isto motiva as palavras de São Bernardino de Sena: Quando Maria, arca do Novo Testamento, foi exaltada nos céus como rainha, ficou abatida, o poder, abatido o poder do demônio sobre o homem. Se os cristãos nas tentações tivessem o cuidado de proferir com devoção e confiança o nome de Maria, é certo que não cairiam nelas. Pois, como diz o beato Alano, Foge o demônio e treme o inferno ao som deste nome é A mesma Senhora também revelou a Santa Brígida que, até dos pecadores mais perdidos, mais afastados de Deus e mais possuídos do demônio, se aparta este inimigo, logo quando sente que ele, com verdadeira vontade de emenda, invoca o seu poderosíssimo nome. Mas acrescentou a Santíssima Virgem: se a alma não se emenda e não apaga seus pecados nas lágrimas do arrependimento, os demônios sem demora voltam e dela tomam conta. Exemplo: conta-se na história do processo de beatificação de São Francisco de Sales que em Chablé um moço possesso havia mais de cinco anos foi levado ao sepulcro do grande santo. Ali submetido a um grande interrogatório o demônio furioso uivava, desesperado e não deixava sua pobre vítima. Então a venerável madre de de Schaugi, exclamou, de Chogui, imagino eu, não sei. Exclamou, com sua proverbial e edificante piedade, ó oh Santa Mãe de Deus, rogai por nós! Maria, mãe de Jesus, ajude-nos! Ouvindo o nome de Maria, o Espírito Infernal uivou, gritou horrorosamente: Maria, Maria! Ah, eu não tenho Maria! Não digas este nome, que me espanta e estremece! Se eu tivesse Maria, uma Maria como tendes, não seria o que sou, mas eu não tenho Maria. Os assistentes choraram. O demônio ainda exclamou: Se eu tivesse um desses momentos tão numerosos que perdeis, e Maria, já não seria demônio. E eu mil vezes feliz, embora neste exílio tão perigoso da vida e nas trevas de meus sofrimentos, tenho Maria e tenho tempo para me salvar não sou feliz ah não haverá dor nem desgraça nem amargura neste mundo que me faça um desgraçado se me conservo fiel e devoto fervoroso da mãe de deus eu tenho maria e que consolação que ventura oração de Aidmero Ó oh, Santíssima Senhora, Deus vos elevou extraordinariamente e tornou-vos todas as coisas possíveis. Por essa graça, suplicamos que nos façais participar da vossa glória, vós que possuís a plenitude das graças. Empenhai-vos, misericordio... Misericordiosíssima Senhora, empenhai-vos pela nossa salvação, por cujo motivo Deus quis fazer-se homem em vossas castas entranhas. Dignai-vos prestar ouvido às nossas súplicas. Se consentirdes em pedir por nós a vosso filho, ele logo vos atenderá. Basta que nos queirais salvar, para que sejamos infalivelmente salvos. Ora, quem nos poderia fechar as entranhas de vossa piedade? Se não tiverdes compaixão de nós, vós, que sois a mãe de misericórdia, que será de nós quando o seu filho, quando o vosso filho, nos vier julgar? Socorrei-nos, pois, ó piedosíssima Senhora, sem atender a multidão de nossos pecados. Pensai bem e meditai que nosso Criador tomou carne humana em vosso seio, não para condenar os pecadores, mas para salvá-los. Se não tivesse sido feita mãe de Deus, se não para proveito vosso, poderíamos dizer que pouco vos importava que fôssemos condenados ou salvos. Mas Deus revestiu-se da vossa carne pela nossa salvação. E pela de todos os homens. De que nos serviria vosso poder e vossa glória se não nos fizesseis participar da vossa felicidade? Ajudai-nos e protegei-nos. Bem sabeis como precisamos da vossa assistência. Nós nos recomendamos, nós nos encomendamos a vós. Fazei que não nos percamos, mas que sirvamos e amemos eternamente a vosso Filho, Jesus Cristo.